Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos testar o remap da 03 na rodovia para ver se obteve resultado. Nego Bala vai novamente com a Twist. A gente já sabe que não vai andar junto, não vai. Não, só vou acompanhar. A pergunta aqui no cara, será que eu fico uns 10 metros mais perto? Ah, eu acho que fica assim. Se você não mexeu na moto, não. Certeza que não mexeu em nada? Certeza. Rapaziada, então parte 2 aí, ó, do top speed da MT-03. E o Nego Bala vai com o twistão aí. Logo, logo a gente vai trazer o top speed do twistão. É muito perigoso, né, Rick? Então, tipo assim, a gente tem que... Primeira coisa, a gente tem que prezar pela nossa segurança. É. Você entendeu? É diferente pegar um motor desse e dar tudo que dá, porque é um motor original, né, tal. Aqui é um motor preparado, então a gente corre o risco. E a gente tá numa época que a gente não pode ficar correndo muito risco, né? Você é louco, o bagulho tá louco, então, fio. Tipo assim, a mão acabou de sarar, então, o Nego Bala acabou de sarar. Então vamos com calma, mas vai ter top speed sim. Vamos arrumar um louco aí e soltar a mão dele. Diogo. O motor ainda tá em fase de amaciamento, né? Não tá, tipo, dando tudo que dá ainda. É, na verdade, já pode ser tudo que dá já, né? A gente não tem essa não, né? Eu já montei com 15 de folga pra isso mesmo, Rick. Aí, ó, rapaziada. Aqui é tudo forjado, Rick, não tem boca. É forjado, é? Forjado. Comando top, é, biela forjada, pistão Zyma forjado. Ele top, é sempre forjadinho, né, que fala, né? É. Que pede um pouquinho mais de folga, ele tá com 15 de folga ali, a folga certa já pra sustentar o cacete. Eita porra! Rapaziada, olha, além do remap, foi feito também a caixa de ar aqui, ó. Foi colocado corneta, mano, e ficou do mal o bagulho, hein, mano. Ficou race, tudo que ficou dá. Ficou race. Então a moto agora, o que ela tem? Remap, é, sem filtro e escapamento GRS. A gente... Ai, ó. Deixa eu falar um negócio aqui. Tem um amigo nosso, cabeleira, não sei se você conhece ele, você lembra, da 07? Né? É, da 07. A 07 dele era remapeada, tinha 76 cavalos. Certo. Aí remapeada, já prontinha com escape. Aí ele trouxe pra gente colocar, tirar a caixa de ar e colocar as cornetas. Uhum. Aí o que acontece? A moto subiu pra 82 cavalos. Tá. Ganhou praticamente 6 cavalos na moto. É só de colocar as cornetas, tirar a caixa de ar e colocar as cornetinhas, mano. Você acredita? Você é louco, isso aqui foi o mesmo trampo que nós fez, rapaziada. Assim, ó, a proposta dos motores são diferentes, né? É. Então, tipo assim, lá teve um pouco mais de resultado. Não sei quanto que deu aqui de cavalaria. Aqui deu... 5 cavalos no mapa total. Foi gratificante. E onde ela perdia, na hora que começava a perder, ela ganhou 10 cavalos. Ah, então tipo assim, ela onde ela tinha 28, ela passou a ter 38. Ah, então deu bom, deu bom. Onde ela começava a perder de alta, entendeu? Ai, meu Deus do céu. É 10 cavalos, mano, ganhou. Ferrou pra mim. Opa, quase deu merda ali, ó. Alguém pra... É 10 cavalos, mano, ganhou. Ferrou pra mim. Opa, quase deu merda ali, ó. Alguém passou o pai. Então é isso aí, rapaziada, ó. O que falta fazer aqui ainda, Nego Bala, ó? Trocar esse pneu, tirar esse pneuzão balão aí horrível, certo? É, relação, tá com a relação original ainda, pião tudo original, tem que bolar um passe fino aqui. Uma 520, né? Isso. 520. Depois disso, aí é comando e cabeçote. É isso aí. Aí depois disso, se o Lucas for mal usado... Não, já ia falar logo um pistão já, maior, né? É um 70, né? Que aqui é 68, tá ligado, né? Dá pra colocar o 70? Kit da Ninja 400. Dois... Não, mas é pino 15 aqui, dá pra pôr dois CRF. Olha! Dois Zyma? Dois Zyma? Pô, dois Zyma aguenta, viu? Vou falar que aguenta mesmo, só ver dois sons em Zyma. Nossa, ia dar bom, deixa eu ver como que é aqui. Ah, ou, é, ah não, eu tenho um pistão melhor que vai dormir aqui. Bom. O 70 Z-Head. Nossa, aí é. Aqui é pino 15, aí vai dar bom. Então chega de enrolação, o Nego Bala já deixou o suporte aqui no jeito. Vamos colocar o celular, pegar a GoPro, já tá aqui, ó. E partiu rodovia, vamos ver aí, deixa os seus palpites no comentário. Aí, rapaziada, estamos aqui com a MT. Painelzão já no jeito, ó. Mais uma baixadinha nele aqui, ó. Não dá pra encantar não, mano. Tá bom. Já era, bora lá. Vamos aí, rapaziada, vamos ver. Que vai dar esse trem aqui. Uou! Da hora, hein? Tipo, dá pra sentir que mudou mesmo. Da hora, rapaziada. Remapzão lá que o Finesse fez. Remap...
lapisão aí do Paulinho Superbike. Deu bom. Só puxar de igual dele, já senti que o bagulho deu bom. Ah, eu acho que vai vir mais de 210. Cê tá doido, rapaziada. Eu acho que vem mais 210, hein, galera. Vamos ver. Rapaziada, cê tá doido, moleque. Vamos ver se vamos passar os 204 por hora. O Tristão ali, o bagulho é brabo, rapaz. Será que dá um pouco de vaca agora? Será que vai dar vaca o Tristão? Tem não, hein. Olha o trânsito, a obra aqui. A gente, infelizmente, não consegue acelerar, rapaziada. Tá um frio! Um frio da gota, homem! Ave Maria! Eu quero acelerar!
como foi louco, hein? Mas tá muito vento demais, mano. Ô, neguinho, se tivesse limpo voltando, se tivesse limpo voltando e desse um pouco de vácuo, acho que ela passa do vento 210. Mas tá muito vento demais, mano. Rapaziada, que bagulho louco, mano. Hoje não deu pra dar muito top-speed não, tá muito vento demais. Tá muito, muito vento demais, rapaziada. Cê é louco? Rapaziada, como vocês viram aí, o dia hoje não tá pra top speed. Não tá pra velocidade. Eita porra! Que louco! É moto GP! Rapaz é do céu, os caras viram gravando, falou o quê? Passar com tudo. Rapaziada, então hoje não tá pra top speed, tá? É, conseguimos 206 por hora, deu 2 por hora a mais do que da última vez. É, mas só que a moto é muito mais rápida. Muito e fácil. Na subida, mano, a moto deu, subiu 196, eu acho, 193. Subiu aquela subida. Coisa que ela, tipo assim, chorava pra dar de reta. Chorava? Tipo assim, ainda continua não dando vácuo, mas eu consegui chegar mais perto. Ainda bem. Diminuiu a distância, né? Tipo, fica sem vácuo, mas diminuiu a distância. Uhum. É, rapaziada, a gente vai tentar outro lugar pra fazer um top speed. Tem que ter baixada aqui, né? Tá sem baixada. A baixada que nós temos não consegue acelerar pra dar obra. É isso mesmo. Então ela viu a obra ali, não dá pra acelerar, a gente acelerou praticamente de reta, né, mano? É, o certo é sair da banana aqui e dar tudo que dá. É, o certo é. Praticamente, se você tá dando, rapaziada, vocês tá vendo aí, ó, é praticamente de reta, mano, tá é. Meio que sem baixada aí, né? Vamos pegar um baixadão mesmo, depois do pedágio lá. Depois do pedágio, acho que vai dar bom, né, Gui? Dá. Não, aí eu... Parte 3, lá do aí pedágio. Eu tenho que mexer na relação da minha moto ali, que eu falei pra você, viu, que eu dei... E a relação, você acha que acaba, né, ali ou não? Na hora que você passou lá, que eu fiz assim pra você passar com tudo mesmo, eu dei uma deitadinha ali pra ver que veio de sexta mesmo, Rick do céu. Rapaz, na que nós foi sair, falou assim, ó, vamos sair deitado. Falei, demorou, na hora que eu bati o segundo deitei, minha perna enroscou aqui, mano. Perna enroscou aqui, louco, tem que voltar. Porque eu deitei só de sexta, né, mano? Falei, vou dar só de sexta. Aí eu dou, tem que pular, tá ligado? Bem, não dá pra você esticar as pernas, que você vai esticar as pernas em roça. Porque tá muito tem baixo que pular. Aqui, ó, muito alto ali. Então é isso aí, rapaziada. A moto não deu muito top speed, mas só que a moto mudou, mano. Da água pro vinho, é bem mais rápido, mano. É outra pegada. E outra, hoje o vento tá atrapalhando bastante. Bastante, mano. Até eu mas isso aí, também. Top, videozão. Então a gente vai ficando por aqui, vamos fazer a parte 3 aí no próximo vídeo. No Tio Toyama 3. No Tio Toyama 3. Então é isso, até o próximo vídeo. Demorou, é nóis, galera!